Aí não dá, né, cara? José, tu já sabe o que vai fazer aqui, né, José? Sabe mesmo? Sim. Bom, aqui eu vou deixar tudo alinhado, não precisa nem mexer na parte aqui de grave, médio, grave, essas coisas não precisa mexer. Equalizador aqui, se tu quiser uma hora atenuar alguma frequência, tu que sabe, mas esse lado aqui tá só pro lado de agudo e médio. É, aqui tu tira o que tu precisa. Esses LED aqui, quando você tá colocando ele som saturado, ele pisca mais alto. É, lá de cá eu tô deixando aqui só pro lado do grave. Viu? Deixa eu colocar aqui pra você. Já coloquei aqui, né? Aqui é a estrutura de ganho, tá ligado, né? É, aqui é a estrutura de ganho. Só que aí eu vou deixar ele fechado e vou trabalhar aqui só nessa parte aqui. Vou te explicar. Lembrando que vamos trabalhar só aqui, ó. 0 dB, mas pode deixar passar até 4 aqui que não tem problema não. Não pode deixar tá piscando aqui no clipe, entendeu? Esse daqui não pode deixar. É. Esse macho aqui você pode subir aqui até o 0 tranquilo. Não precisa estar abrindo ganho aqui não. Se for preciso, você abre o ganho. Agora eu vou trabalhar aqui. Vou trabalhar a estrutura aqui do equalizador, deixar no grau pra você, ó. Deixa eu tocar pra você ver. Aqui só abre quando é necessário, quando vai usar microfone, essas coisas. Tá vendo aqui, né?
Mexe no som aí, velho. Mexe, rapaz. Mexe no som, meu irmão. O volume que eu uso é esse aqui. Isso aí você pode deixar ele em frete, como já tá aqui em frete já. Já pode deixar aí, né? Pode deixar aqui em frete. E você vai comandar tudo por aqui. Comanda tudo aí. A tendência é comandar tudo aqui. Você vai mandar tudo por aqui. Aqui é o master, já da mesa. Então comanda agora por aqui. Isso. Larga aí. Aí se eu quiser mais grave... É só o canal do grave, é o canal do médio. Pode subir até o 0 tranquilo. Tá dono do som aí, galera. Meu amigo José, seguidor aí, ó. Valeu, rapaziada.